Se diz que Jacqueline ensine algumas forças a sua esposa, pode colocar em qualquer um, Jacqueline. Spark tem 7 anos, já está próximo à aposentadoria, porém é um cão ainda que está na ativa, e essa semana, de acordo com a Polícia Civil, obteve sucesso encontrando droga no terreno baldio e 2 pessoas foram presas. Notem que ele vai cheirando bolsa por bolsa. Aí, parou para fazer um trabalho aí. É muito cheiro para ele. Tá apertado. É verdade, a quantidade de caminho que passou aqui fazendo xixi. Ah, garoto, vocês viram que ele passou por cima da mala, só que imediatamente voltou. Por quê? Porque o cheiro estava lá. Recebeu uma bolinha, foi para o trabalho dele. Nesse aspecto, o cão, ele busca ser recompensado. Notem a atenção do cão. O cão está atento a todo momento à abordagem. Ele late porque ele é treinado para isso. Para quê? Dissuasão. O suspeito saber que tem um cão, o policial está verbalizando, o suspeito não está atendendo o comando do policial. Pegou a bandeira. O suspeito está avalado. Esse é o cão Max, um pastor belga, malinois. É um cão de 3 anos. Certo? O que aconteceu? Foi coletado o odor que estava dentro da touca do nosso voluntário. Se fosse uma situação real de uma cena de crime e tivesse, por exemplo, a touca do suspeito que cometeu o crime no local, seria coletado da mesma forma, com luva, com todo cuidado para não haver contaminação, e seria apresentado ao cão. E o cão, a partir dali da cena do crime, começaria sua busca pela trilha de odor deixada pelo suspeito. Pronto, a ligação do cão foi feita, achando suspeito. Nesse caso, ele só é premiado quando sobe a pessoa procurada. A gente notou que ele ficou ali ao redor, já tinha noção de encontrado o suspeito, porém só é presenteado quando ele sobe a pessoa. Você vai mandar por lá, e subir. Aí é a passarela. Entre os caras que vai acompanhar isso. Vai mandar o túnel, vai mandar por lá, túnel, vai mandar por trás, vai mandar subir. Ele está passeando outro alto, outro túnel e encerrou. Olha para passeando, pessoal. Aqui está liberado.